my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a fazer uma coisa que eu nunca fiz aqui no canal e há muito tempo que eu já não gravava aqui sentada, portanto, hoje temos um mukbang. Eu pedi-vos para vocês perguntarem coisas, dizerem temas que gostassem de me ouvir falar no Instagram. Honestamente, ainda não olhei muito, tenho isto por aqui e vou agora ver com vocês. Se não me seguem no Instagram, eu tenho dois Instagrams. Um é Beatriz Trix, é o meu Instagram pessoal, onde eu vos perguntei estas coisinhas para este vídeo. O meu outro Instagram é o Study with Beatrix, que é o meu Instagram de estudos, que eu também agora, durante a época de exames que não estive aqui no YouTube, estive lá muito ativa. As pessoas fazem mukbangs a comer pizza, a comer saladas, mas geralmente é tipo a almoçar. Só que eu não ia almoçar nem jantar com vocês. E o que é que eu fiz? Vou lanchar com vocês. Tenho o meu iced coffee todos os dias, literalmente é café, gelo e bebida vegetal de amêndoa. Tenho aqui umas panquecas, uma bananinha, vou lanchar com vocês. Eu não sei como é que este vídeo vai correr, porque eu não consigo comer e falar ao mesmo tempo. Não faço a mesma ideia, mas vou abrir aqui no Instagram e vamos lá ver como é que isto vai correr. Bem, vou começar aqui a comer a minha panqueca. E sim, eu gosto de panqueca assim sem nada. Eu não sei muito como fazer isto, mas ok. Como vocês sabem, eu acabei o 12º ano em Ciências e Tecnologias e este ano o que é que eu fiz? Fiz exame de português só porque com isto tudo do Covid nós tivemos a opção de fazer os exames só que precisamos para a admissão em vez de fazermos, no meu caso seria português e matemática. E então foi isso que eu fiz, fiz só o exame de português porque é o exame que eu preciso para a admissão no curso e na faculdade que eu quero ir. E no vlog que já deve ter saído antes deste vídeo, eu dei-vos mais a minha opinião sobre o exame, como é que foi, porque eu não sei como é que foram os outros exames, porque realmente não olhei muito, não fiz. Mas português o que aconteceu foi que no primeiro grupo, geralmente é para sair em educação literária, portanto, uma, aliás, duas das 18 obras ou 19 que nós damos ao longo dos 3 anos. Claro que temos que misturar os nossos conhecimentos com um pouco de interpretação, mas é para isso que serve esse grupo. Depois no grupo 2 é um texto sobre alguma coisa e perguntas de interpretação e gramática. Esse texto nós não temos qualquer conhecimento, é mesmo só a interpretação. E o grupo 3 é escrever um texto, é a parte escrita. Começou que no grupo 1 a primeira pergunta saiu os Maias e a Ilustre Casa de Ramires, sendo que eram obras opcionais, ou seja, a escola ou o professor escolhia dar uma ou outra obra, mas saíram as duas juntas e as perguntas eram para relacionar as duas. Não eram perguntas difíceis, mas aquilo que me incomodou foi que aquele grupo é destinado para sair duas ou três das obras que nós demos. Se nós já temos que estudar tantas obras, porque temos que estudar muitas obras, qual é a necessidade de nos fazerem estudar tantas obras para depois ainda meterem três perguntas que é a base da interpretação? Depois, no grupo da escrita, acho que nos últimos 10 anos, pedia sempre para nós escrevermos um texto de opinião e durante os 3 anos o que nós mais treinamos a escrever são textos de opinião, introdução, argumento 1, exemplo 1, argumento 2, exemplo 2, em conclusão. E eles meteram-nos para fazermos uma apreciação crítica de um cartoon, uma coisa que as pessoas não estudavam porque nunca foi preciso saber. Lá está, mais uma vez, dava para fazer, mas qual foi a necessidade de fazerem isso? Porquê? Só porquê? Isto porque muita gente me perguntou o que é que eu tinha achado do meu exame, como é que tinha corrido. Como tinha corrido? Honestamente, não vou estar para aqui a mandar palpites da nota que vou ter, porque ainda por cima é português, depende muito do corretor. Não depende do corretor, mas depende do corretor. É um bocadinho subjetivo, porque vocês veem os critérios e aparece assim. O aluno deve responder a estes tópicos ou semelhantes, ou igualmente relevantes. Tu não sabes se o tópico que tu escreveste, se não tiver ali naquela resposta, é ou não igualmente relevante. Estas panquecas são mesmo boas. Eu não sei se é muito saudável, porque o pozinho já vem feito, mas também eu como tipo de 15 em 15 dias.
Outra coisa que me perguntaram bastante era o que é que eu estava a fazer agora que acabei o secundário, como é que estava a ser o meu verão, porque entretanto eu não ponho vídeo para aí há 3 semanas. Eu já expliquei um bocadinho no Instagram o que é que está a acontecer, mas acho que pode haver sempre pessoas que não veem. Basicamente, o que é que eu estou a fazer? Estou a trabalhar a maioria dos dias, das 9 ao meio-dia e meia e das 2 às 6h30. Portanto, o dia todo é isso que estou a fazer. Quando tenho tempo, obviamente que vou sair com as minhas amigas. Também vou começar a tirar a carta agora para a semana. E ainda estou a perceber em que momentos é que melhor consigo trabalhar para o YouTube. O que eu tenho feito agora é, na minha hora de almoço, quando venho a casa, às vezes faço algumas coisas para o YouTube. E depois à noite a seguir ao jantar também trabalho um bocadinho no YouTube. No caso hoje é domingo, eu estou a gravar este vídeo. Mas é porque gravar é mesmo uma coisa que eu gosto de fazer. Editar também é uma coisa que eu gosto de fazer, mas é uma coisa que requer muito mais tempo. Eu sei que vão começar a perguntar para o ano, para o ano, para o ano. Sim, vou para a faculdade e depois eu explico-vos. Quando as coisas forem mais certas, eu explico-vos como é que vou conciliar o trabalho e a faculdade. Vocês depois vão perceber tudo. Outra coisa, Bia, para que curso é que vais? Bia isto, Bia aquilo. Durante o 10º e 11º ano, eu disse que eu queria ir para a psicologia, só que este ano mudei de ideias. E mudei de ideias para aí em janeiro. Só que eu só comecei a falar disso no Instagram agora. Porquê? Porque eu mudei de ideias em janeiro. Era mais ou menos a minha segunda, terceira opção. Mas eu comecei a pesquisar o curso e acabei por me apaixonar pelo curso. Porquê que eu não queria estar logo a gritar aos 7 ventos qual era a minha opção agora? Para não acontecer exatamente o que aconteceu agora, que no Instagram no outro dia disse qual era o curso para que eu queria ir e eu recebi montes de perguntas, tipo, ah, para que já não vais para psicologia, ah, isto, ah, aquilo. E eu sei mesmo que não é por mal e não tem mal nenhum perguntarem, mas se eu durante o ano dissesse, por exemplo, que mudei de ideias 4 vezes, durante 4 vezes eu tinha que me estar a explicar. E eu sei que é uma coisa super normal as pessoas mudarem do curso que querem, mas só preferi guardar para mim. Eu também acredito muito e cada vez mais acredito que há certas coisas que se nós guardarmos para nós durante um tempo as coisas correm melhor, entendem? Se não andarmos sempre a divulgar tudo da nossa vida, não sei, eu optei por não dizer logo. Mas basicamente eu quero ir para marketing e publicidade. Eu tinha aquilo como pai terceira opção, mas eu comecei a pesquisar sobre o curso e eu simplesmente apaixonei-me pelo plano curricular de uma faculdade em específico. Aliás, eu gostei de todos, mas houve uma faculdade em específico que eu me apaixonei. Pelo plano curricular, pelas atividades da faculdade, pelo dinamismo da faculdade, pelos projetos que a faculdade tem, pelas aulas práticas que a faculdade tem, por tudo. Eu apaixonei-me mesmo, eu neste momento tenho mesmo a certeza que é isso que eu quero e pronto, é isso, marketing e publicidade. E algumas pessoas perguntaram, não tem diretamente a ver com o meu trabalho aqui no YouTube, porque eu acho que, claro que é sempre bom nós aprendermos mais, mas até agora eu tenho feito um bom trabalho aqui no YouTube sem ter um curso, não é por aí? É mesmo porque, por exemplo, em psicologia eu achava interessante o curso, mas não me via nem a trabalhar na área, nem mesmo durante 5 anos, sim, porque são 3 anos mais o mestrado, 5 anos com tanta teoria, eu queria alguma coisa mais prática, alguma coisa mais comunicativa. O que eu acho mesmo que tem a ver comigo, então descobri este curso e estou tipo, in love. Imensa gente perguntou-me se eu ia continuar com o canal na faculdade. E claro, eu quero continuar com o canal até eu me cansar. Aliás, eu tenho trabalhado num projeto que se der tudo certo, em breve vocês vão saber o que é. É uma coisa que tem muito trabalho backstage antes de vocês verem. E mesmo depois de vocês verem tem muito trabalho. Lá está. É daquelas coisas que mais vale não falar muito antes do tempo. Porque essas coisas têm sempre imprevistos e mais vale esperar e depois na altura divulgar tudo. Mas eu cada vez só quero mais trabalhar com o YouTube. Eu não me vejo a fazer YouTube a tempo inteiro e eu vou-vos explicar porquê. Porque é uma coisa que eu adoro fazer e eu tenho medo de se, imaginem, se eu só fizesse YouTube, Instagram, enfim, a tempo inteiro, de me cansar e também de não se explicar. Por exemplo, eu adoro gravar vlogs da minha vida. Se a minha vida fosse só o YouTube, eu ia perder uma parte da minha vida para vos mostrar. Eu não sei explicar o que eu sinto em relação a isso, mas não, eu não pretendo trabalhar só com o YouTube. Não vou dizer nunca, porque nós nunca sabemos o que é que vai acontecer, mas por agora pretendo fazer a minha licenciatura e no futuro pretendo trabalhar com alguma coisa que não seja só o YouTube. Estão-me a perguntar também bastante sobre a carta. Eu vou começar a fazer a carta para aí para a semana, aliás. Eu na sexta-feira era suposto ter ido fazer o exame médico, mas foi atrasado para terça-feira, portanto, como vocês virem este vídeo, já fui lá, mas... E depois vou começar a fazer a carta. Para quem não sabe, eu faço 18 anos no dia 29 de setembro, portanto, daqui a 2 meses e meio. E nós podemos começar a tirar a carta um bocadinho antes de fazermos 18 anos. E então eu queria ver se despachava
pelo menos as aulas de código até ao final de setembro, que é para fazer o exame com 18 anos e depois acabar a outra metade da condução. Pedem para falar de ansiedade e cenas assim. Eu não consigo só porque não me sei expressar. Eu no vlog passado falei um bocado do que eu estava a sentir antes do exame de português, mas eu comecei a editar e eu vi mesmo tipo, eu não me consegui expressar e também não tenho conhecimento suficiente para falar do assunto. Vocês fazem muitas perguntas sobre o meu trabalho, mas eu acho que... Como é que eu vou te explicar isto? Vocês não me perguntam onde é que eu moro, certo? É a mesma coisa, não faz sentido vocês perguntarem onde é que eu trabalho, porque é uma questão de privacidade. Mas pronto, se vocês quiserem saber, eu trabalho mais ou menos... O que eu faço é mais ou menos trabalho de escritório e atendimento ao público. Mais para a frente, talvez eu fale mais sobre o assunto, mas tipo... Se me perguntarem, podes fazer um vídeo de como conciliar o trabalho com os estudos? Posso agora falar sobre onde trabalhas? Especialmente porque trabalhar é uma brincadeira, então não é tipo que eu vou dizer olha, eu trabalho aqui, venham-me visitar. Tipo, não faz sentido, estão a perceber? Eu não acredito que o meu pai está a fazer força na parede agora. Espero que seja só um. Tu vais para a faculdade e vais continuar com os mesmos tipos de vídeo? Ele está a martelar, eu não acredito. Eu não sei, eu acho que o meu canal muda muito de tempos em tempos, conforme a minha vida muda, o meu canal muda. E a minha vida realmente está a mudar muito neste momento. Eu comecei a trabalhar, eu vou para a faculdade, vou começar a ter mais independência, querendo ou não, por causa de ter um carro, por causa de X e Y coisas. Portanto, a minha vida vai acabar por mudar e vai mudando gradualmente. Eu acho que o meu conteúdo também vai mudando gradualmente. Por exemplo, os vlogs. Vocês não me vão ver mais a estudar disciplinas do secundário num vlog, porque eu já não estou no secundário. Coisas do género. Se calhar vão-me ver muito em weekly vlogs, a entrar no carro, por exemplo, e dizer olha, agora vou trabalhar. E só aparecer 8 horas depois, porque tive 8 horas a trabalhar. E depois fazer o conteúdo noutras horas, mas não percebo, o teu conteúdo vai mudar. O conteúdo não, continua a ser lifestyle, estudos, o que vocês quiserem. Mas muda um pouco porque a minha vida está a mudar. Eu acho que isto está a ser mais tipo um life update do que está a acontecer na minha vida pós-exames, pós-secundário, perto de fazer 18 anos, coisas do género. Há muitos assuntos que eu quero falar aqui no canal e eu acho que estes vídeos são bons para isso. Vocês acharam mesmo muitos assuntos, eu vou apontar assuntos para outros vídeos. Quando as pessoas perguntam, recebeste um iPad novo? Eu não recebi, malta, eu comprei com o meu dinheiro. E sim, também tenho muitas perguntas sobre o iPad, eu vou gravar um vídeo sobre o iPad. Eu estou a utilizá-lo muito em questões de trabalho, em questões aqui do YouTube. Para a escola, eu utilizei nas 2 semanas antes do exame, mas se calhar estava à espera de começar a faculdade para vos mostrar como é que estou a utilizar o iPad para a escola. Ou gostavam que eu fizesse um vídeo, por exemplo, agora, o que é que eu tenho no meu iPad e como é que eu estou a utilizar agora, e depois daqui a 3 meses, quando a faculdade começar, eu gravasse outro. Podem dizer aí nos comentários. Acabei a minha comida. Digam-me aqui nos comentários também vídeos que vocês querem ver. Respondam-me àquele assunto do iPad que eu perguntei e digam-me ideias de vídeos que não estejam sempre relacionados com estudos, especialmente agora no verão. Eu não estou a estudar no verão, portanto espero muito que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de deixar um mega like, digam-me nos comentários o que acharam. Eu não sei se este vídeo está uma porcaria, nem sequer sei se vocês estão a ver isto, porque eu acho que estou aqui a falar há muito tempo, eu não sei, mas pronto, é isso. Um grande beijinho e adorei conversar assim com vocês sem nenhum roteiro. Tchau! Estava com saudades disso. Está um calor e eu tive de desligar o ventilador porque fazia barulho.